queria agradecer a Silvia Soter, que é uma professora e uma amiga muito querida de muitos anos. Agradecer a ela pelo convite. É uma honra estar aqui falando para vocês na Universidade das Quebradas, que é um projeto, um dos projetos mais bacanas que eu vejo hoje em dia acontecer na universidade. E eu gosto muito do nome. Acho o nome, assim, a coisa mais feliz, Universidade das Quebradas, porque é um nome que não deixa de lembrar que as universidades estão quebradas. Mas aqui vocês são a Universidade das Quebradas. Então, é uma evocação assim, polissêmica de histórias e de ideias. Sabe? É triste, mas é bacana, é alegre também. Então, é uma honra. E o que eu vou falar para vocês, assim, quer dizer, eu sou professora da UERJ de literatura. A minha área é literatura inglesa. Eu não sou uma pessoa do teatro. Porém, o meu objeto de pesquisa, de alguns anos para cá, é a obra do Shakespeare. E é uma obra com a qual eu me relaciono textualmente. Eu não penso Shakespeare cenicamente ou performaticamente, é um pouco além do que eu poderia fazer. No entanto, o que parece assim, que é um dos mistérios e um dos charmes da obra do Shakespeare é que essa palavra com a qual ele escreveu as 38 peças e os 154 sonetos e os 3 poemas narrativos, que essa é a obra dele, é uma palavra muito teatral em si. É uma palavra muito expressiva por si só, de situações dramáticas, de caracterização de personagens, de uma subjetividade que parece que se coloca no mundo se encenando. Mesmo nos sonetos, o discurso lírico, amoroso, daquele eu contemplando um muso ou uma musa, é um eu teatral, é um eu que dialoga com um interlocutor imaginário. Então, isso facilita o trabalho, facilita pensar teatralmente sobre o Shakespeare, porque a palavra dele, não é à toa que ele é um dramaturgo, né? Mas é uma palavra teatral, é uma palavra poético-dramatúrgica. Mas eu acho importante dizer para vocês que eu venho de letras, eu venho de literatura, então a minha interação com a obra é mais por esse viés. E talvez seja óbvio também, eu vou sentar aqui então para poder passar os slides. Essa ideia de um teatro da palavra é uma ideia bastante clichê a respeito da obra do Shakespeare. Não tem nenhuma novidade em se dizer que o teatro elisabetano é um teatro baseado na linguagem. Vocês devem já ter ouvido essa noção. Não é um teatro visual, não é um teatro de cenários, não é um teatro de figurinos, não é um teatro de efeitos especiais, embora no início do século XVII a gente tenha já os teatros fechados para os quais o Shakespeare também vai escrever, e isso provoca uma ligeira mudança na obra dele, uma ênfase maior, digamos, no espetáculo, na espetaculosidade visual das peças, mas isso é um Shakespeare mais tardio e é um grupo restrito de peças. A maior parte da carreira dele e de vários membros da geração dele foi escrevendo para os teatros públicos, chamados os teatros abertos, aqueles teatros sem iluminação, onde os espetáculos se davam à luz do dia, com parquíssimos cenários e parquíssimos figurinos. Figurino era caríssimo, tingir peças era uma coisa caríssima, havia leis, aquelas leis sumptuary, as leis suntuárias na Inglaterra, que obrigavam determinadas classes sociais a vestir certos tecidos e certas cores. Então, era difícil você obter roupa para vestir os personagens. Então, era fácil você estar em Roma antiga encenando Júlio César com um traje elisabetano, né? Não havia mulheres atrizes, eram só atores. Tudo nesse teatro culmina no fato dele depender agudamente da palavra. A palavra vai criar os efeitos especiais, a palavra vai criar a ambientação de luz, a palavra vai criar os personagens, psicologicamente vai caracterizar os personagens, a palavra vai ser um veículo de ideias, a palavra
plurifuncional e é sobrecarregada de tarefas nesse teatro. Eu imagino que isso seja um clichê, então, a respeito da obra do Shakespeare, não é? Não só dele, como de uma geração. Esse teatro elisabetano é um teatro calcado na linguagem. A presença da música também era importante. Até hoje, se você vai naquela réplica do Globe Theatre, muito obrigada, a banda, tanto a banda de músicos que toca durante o espetáculo, como nos intervalos, os músicos quase que fazem parte da encenação. Eles recebem os espectadores que estão entrando, fazem brincadeiras. Então, a música também era um elemento muito vivaz da encenação das peças dos elisabetanos. Eu fiz uma brincadeira assim, quando eu propus a sinopse para vocês, né, sobre essas. Fiquei pensando assim, como esses personagens, tantos personagens, o Shakespeare criou aproximadamente 900 personagens. É muito personagem nas 38 peças. Como esses personagens, muitos deles assim, inesquecíveis, como eles são marcados por algum determinado uso da palavra. Só para a gente lembrar juntos, assim, por exemplo, essa palavra veneno do Iago, não é? Que contamina e enlouquece o Otelo. A palavra paixão de Romeu e Julieta, a palavra persuasão de Marco Antônio, depois do discurso do Brutus, ele entra e convence todo aquele populacho romano da não culpabilidade do Júlio César e coloca o povo contra os conspiradores. A palavra tempestade de Lear, quando Lear está na tormenta, entregue aos elementos, o texto do Lear é a própria tempestade. A escolha de palavras, a construção do texto, mostra para a gente o quanto aquele velho se entregou aos elementos e se tornou ele próprio uma tempestade. A palavra equívoco das bruxas, que ludibriam o Macbeth também e o levam a uma loucura. A palavra dos bobos, como Fast, a palavra malandra do Falstaff, que é capaz de mentir com a maior cara de pau do mundo e convence a todos. A Ofélia, que quando enlouquece e finalmente aprende a falar na loucura dela, aquela cena mais bonita do quarto ato, a Ofélia, aquele modelo da obediência filial, né, e ela se ferra em função da própria obediência, ao contrário da Julieta, que também se ferra, mas se ferra muito melhor do que a Ofélia, desobedecendo. Mas quando a Ofélia consegue falar, ela já está louca. E tem uma cena linda que ela entra com flores e sai distribuindo flores para os diferentes membros da corte dinamarquesa, etc, etc, etc. Como esses personagens todos, cujas faces, né, obviamente se perderam, porque estão lá 400 anos atrás. Imagina, e eram rapazinhos fazendo a Ofélia ou fazendo a Julieta. Mas como esses personagens ainda são tão fortes e inesquecíveis, possivelmente por causa dessas palavras das quais eles são feitos. E nenhuma novidade. Os elisabetanos, eu só estou assim, repetindo o que é conhecido, mas o que é bonito e o que eu acho importante que a gente se relacione na obra do Shakespeare. Os elisabetanos, eu não sei se vocês lembram disso, a expressão que eles usavam para se referir à ida ao teatro era to hear a play. Eles iam escutar uma peça e não ver ou assistir, watch, né? Não era watch nem see, era hear. E isso é mais um índice da centralidade do texto nesse evento teatral que acontecia nesses teatros, né? Vocês já devem conhecer essas réplicas dos teatros octogonais, como o Globe, as encenações aconteciam à luz do dia. Vocês lembram disso? E é muita gente que vai ao teatro. Isso eu acho que é um outro mistério desse período. Por quê que na Inglaterra, de 1590
30 a 1615, né, esses 35 anos, ou até um pouquinho adiante, quando os teatros foram fechados, mas por que que tanta gente vai ao teatro? Por que que o teatro se torna tão atraente para os ingleses? Por que esse boom teatral? Quando a gente pensa no Shakespeare, a gente não pode deixar de pensar numa geração de dramaturgos. Não era só ele, tem tantos dramaturgos importantes como Christopher Marlowe, que morreu muito novinho, escreveu 7 peças só, mas foi o grande inaugurador dessa onda do teatro elizabetano. O Shakespeare escreveu em parceria com outros dramaturgos também, a gente não pode esquecer disso, né? Com o John Fletcher, por exemplo, as últimas peças, o Henrique VIII e os dois nobres parentes. Mas é toda uma geração, e os especialistas dizem muito isso. Você só pode ter um gênio, porque aí também não me resta dúvida de que se trate de um gênio, por mais que esse conceito seja questionável, e a gente tem que historicizar essa noção de gênio, mas vamos admitir temporariamente que se trata de um gênio. Mas você só pode reconhecer um gênio num âmbito de muito alta qualidade, né? Se você não tem um ambiente, um contexto de uma qualidade muito elevada em alguma linguagem, você não tem um gênio. Faz sentido, não faz? Aí uma vez uma aluna falou assim, então o teatro elizabetano é meio como a bossa nova. Você tem, numa geração, aparece Vinícius de Moraes, aparece Tom Jobim, aparece João Gilberto, numa mesma geração, que depois é continuada por uma outra geração que tem Chico Buarque, Caetano Veloso, Gilberto Gil, Milton Nascimento. É um mar genial, e por ser um mar genial, você consegue identificar os gênios. Então, eu acho que o teatro elizabetano é mais ou menos isso, é um momento bossa nova do teatro. E no sentido de uma grande quantidade de bons dramaturgos convivendo e se observando uns aos outros durante o mesmo período, nesses teatros, então, que lotavam, voltando àquela ideia, e a pergunta, né, por que tanta gente ia ao teatro? Por que essas pessoas iam procurar no teatro? Teatros que eram fora da jurisdição da cidade de Londres, eles eram teatros de periferia, numa região da cidade chamada Liberties. Eu vou mostrar um mapinha para vocês. Não era um trampo fácil ir ao teatro, embora o teatro também fosse a corte. Isso era uma importante fonte de renda para as trupes, né, para as companhias. A Rainha Elizabeth adorava teatro, então ela foi uma grande incentivadora e consumidora de teatro. E os nobres recebiam os atores também, pagando pelos espetáculos. Isso era uma fonte de renda complementar. E o teatro era business. O William Shakespeare morreu rico, teve uma trajetória absolutamente burguesa. Ele vem de uma cidadezinha pequenininha, província, a 2 horas de Londres, chamada Stratford, né? Stratford-upon-Avon. Ele vai para Londres, deixa a mulher lá, a mulher grávida, e trabalha em Londres como ator, como dramaturgo, se torna sócio da companhia. Tem um trabalhinho também com usura, empréstimo de dinheiro a juros, né? Quando a gente lê O Mercador de Veneza, por exemplo, a gente tem que pensar que o Shakespeare entendia dessa história de emprestar dinheiro a juros, assim como o pai dele também andou fazendo isso. Então, era uma pessoa de uma vida e uma trajetória absolutamente burguesas. Ele se aposenta, ele sai de Londres 3 anos antes de morrer, vai para Stratford, volta, né? Compra terras, compra um brasão de armas para a família, um título, que é também uma ambição muito burguesa, né? Esse fascínio com a nobreza, com a aristocracia. E lá ele morre aos 52 anos, aparentemente de alguma coisa ligada à bebida, parece, algum excesso ligado à bebida. Mas é uma trajetória muito classe média, digamos. Embora ele tenha obtido reconhecimento da genialidade dele
ainda em vida. O grande rival dele, que era o Ben Jonson, um dramaturgo mais classicizante, que morre um pouco depois do Shakespeare, e eles se implicavam, eles eram bem assim, competidores mesmo. O Ben Jonson é que faz uma grande dedicatória ao Shakespeare. É ele que fala que o Shakespeare não era de uma época, mas de todo o tempo. Vocês já ouviram essa frase? Que é do Ben Jonson. Ele fala, he was not of an age, but of all time. Né? Ele não foi de um momento só. Ele é eterno. Então, o grande rival dele, acho que o Ben Jonson escreve isso na publicação das obras completas do Shakespeare, um pouco depois da morte dele. Então, ele teve um reconhecimento importante, ainda muito próximo da existência dele. Né? Falando de várias coisas ao mesmo tempo. Não faz mal. Porque essa biografia do Shakespeare, essas informações sobre o teatro, eu suponho que vocês mais ou menos saibam disso. Fico com medo de ficar repetindo coisas que sejam óbvias. Tudo bem. Mais uma imagem do Globe, né? Eu não sei se dá para vocês verem. O que eu queria mostrar era essa ausência do cenário, essa despreocupação com o cenário físico, com objetos, mobiliários, com esse decor. É um teatro muito seco, muito essencial. E o mesmo se aplica aos figurinos. Os espaços diferentes do palco, se vocês olharem para o palco, existem dois andares. Né? E esse espaço diferente, isso era aproveitado cenicamente. Um andar de cima, a cena do balcão da Julieta, por exemplo, certamente vai ser feita nesse andar superior. Assim como havia um subsolo com um alçapão de onde saíam os fantasmas. Havia um aproveitamento espacial, sim, evidentemente. Mas dentro de uma precariedade de objetos. Né? Então, enfatizando essa ideia da importância central da linguagem. Tentando entender, ou tentando contextualizar, o motivo pelo qual a linguagem está tão em voga nesse momento, por que tanta gente vai ao teatro escutar uma peça, e por que essa obra, então, magnífica, é produzida nesse momento? Que contexto é esse? Onde essa obra se gerou? Eu acho que é importante a gente ter isso em mente. Embora a gente saiba que a obra literária ou dramatúrgica vai sempre transcender o seu próprio contexto, não é? Ela não servirá se ela se tornar datada e confinada ao seu contexto de origem. No entanto, ela tem que dialogar com esse contexto. Não ser determinada por ele, mas interagir com ele de alguma maneira. Acho que não dá para pensar a obra literária fora da história. Eu não consigo. Não é? Eu acho esse diálogo muito interessante. Por mais que a literatura, então, ela vai sempre ousar nesse limite da história, né? Ela vai sempre desafiar, mas ela tá observando, tá dialogando com aquilo. E aí eu acho que vale a pena a gente lembrar um pouco que Inglaterra é essa, da virada do século XVI para o século XVII. A gente pode pensar em termos macro, que é uma Europa inteira, e a Inglaterra sempre um pouco retardada em relação à Europa, talvez pela sua condição de ilha, mas a tendência é que a Inglaterra absorva, por exemplo, o Renascimento um pouco depois. Mas, em termos macro, a gente ainda pode falar, no século XVI, de uma transição do medievo para o início da modernidade. Você ainda vai ter vários elementos, por exemplo, na cultura popular,
e vários elementos ideológicos medievais, atravessando a época do Shakespeare, não é? São aqueles resíduos da cultura que o Raymond Williams fala, né? Toda cultura contemporânea, ela tem resíduos de cultura, de culturas pregressas. Então, em termos macro, a gente pode pensar no Shakespeare vivendo numa fase muito transitória. E, por ser uma fase transitória, uma fase de crise. A palavra transição vai fazer a gente pensar em transformação, em mudança, em crise, em instabilidade, paradoxos de tempos diferentes convivendo ao mesmo tempo. Então, por exemplo, nesse final de século XVI, Shakespeare nasceu em 1564, né? Chegou em Londres em final dos 1580, digamos. 1587 ele chegou em Londres. Londres está bombando já, em termos de cultura, de teatro. Essa Inglaterra é uma Inglaterra, assim como toda a Europa, que experimentou há muito pouco tempo a mudança do mapa mundi, não é? As Américas tinham sido descobertas, entre aspas, muito pouco tempo antes. Colombo chegou lá na América do Norte em 1492, América do Sul, Cabral, 1500. Então é um mundo ainda muito impactado por uma mudança aguda e recentíssima. Não é? Imagina se descobrem agora que tem vida semelhante à nossa em outro planeta. O tipo de curiosidade, o tipo de instigação imaginativa que isso não vai produzir. E o medo também, né, de perder espaço. Sei lá. Várias ansiedades e perplexidades geradas por isso. A gente está numa transição do regime feudal para a instalação das monarquias absolutas. Romeu e Julieta é muito sobre isso, né? Porque também em Romeu e Julieta você vai ter Capuletos e Montecchios, as famílias, né, de Romeu e Julieta, terminando, porque afinal de contas os únicos descendentes dessas famílias, que eram as mais poderosas de Verona, e eram eles que mandavam em Verona, não é verdade? Esses clãs feudais eram eles que determinavam a vida da cidade. Isso vai acabar. Com a morte de Romeu e Julieta, esses clãs são dizimados. Romeu e Julieta e todos os jovens, né, de Verona que morrem, que é uma peça que dizima os jovens. Romeu e Julieta, Mercúcio, Teobaldo, Paris. Então sobra no final o príncipe Éscalos, que já tinha dado uma bronca nas famílias no início da peça, tentando colocar ordem em Verona. É o Éscalos que vai ter a fala final de Romeu e Julieta. E os velhos, né? A mãe do Romeu já morreu também de tristeza. Então é uma peça sobre a instalação de uma nova ordem. E essa nova ordem que se instala em Verona é a ordem do Estado Absoluto, certo? Isso é uma varredura que está acontecendo em toda a Europa, e isso, claro, que representa uma grande mudança. Não podemos esquecer que na Inglaterra, a consolidação do Estado Absoluto, que vai acontecer com os Tudors, representa o rompimento com a Igreja Romana. Lembram disso? Henrique VIII, pai da Rainha Elizabeth I, rompe com a Igreja Romana e cria uma igreja de Estado, a Igreja Anglicana. Então, existe algo radical também na Inglaterra em relação à instalação do absolutismo, porque na mesma manobra, no mesmo movimento histórico, o rei vai adquirir também o poder sobre a Igreja. O monarca é o chefe da Igreja na Inglaterra. Oi? Haja poder, né?
Por isso também que o Shakespeare e essa geração toda era tão interessada nessa discussão sobre o poder. Tantas peças que vão refletir sobre quem é o monarca ideal, quem é o governante ideal, quais são as responsabilidades e os atributos e que limites devem ser postos a esse monarca absoluto. Então, o absolutismo na Inglaterra, ele é muito curioso, porque, então, tem esse aspecto de um absolutismo, digamos, integral, porque ele é político e religioso, e, por outro lado, e aí vem uma contradição também, para o Henrique VIII romper com a Igreja, e aí a gente está falando já do próximo item, né? Do próximo item a próxima transformação radical que determina um pouco o cenário desse século XVI, que é a reforma protestante. E aí, voltando então ao Henrique VIII e à Inglaterra, o Henrique VIII, para ele poder romper com a Igreja de Roma, certamente precisou fazer várias costuras políticas, concordam? Pensando bem assim, com senso comum, seria possível um rei de uma minúscula e inexpressiva ilha acima da Europa romper com o Papa se ele não tivesse um apoio muito costurado da sua nobreza? Não seria possível. Se não houvesse, por parte da nobreza inglesa, muito interesse em partilhar com o Henrique VIII dos ganhos que ele ia obter a partir dessa reforma, essa reforma não teria acontecido. Concordam? Então, olha que coisa interessante. E isso também é importante para a gente pensar essa Inglaterra. Numa cultura onde se instala um absolutismo potencializado, o chefe do Estado é o chefe da Igreja, esse mesmo absolutismo é absolutamente dependente de alianças políticas. Ou seja, ele é um absolutismo que contém em si próprio uma contradição. Não é? E não poderia ser diferente também, porque se você não tivesse ali, naquele final de século, né, alguma experiência de contradições e paradoxos dentro da cultura, dificilmente você poderia ter tido um teatro com a sofisticação intelectual e retórica que esse teatro alcançou. A Elizabeth I no poder, isso é outra contradição que fomenta a cultura. Numa cultura patriarcal, né, uma menina de 25 anos, não uma menina, uma moça órfã de 25 anos, né, mãe dela decapitada, ela era filha da Ana Bolena, a segunda esposa do Henrique VIII, queria muito ser rainha. Eu tenho certeza que a Elizabeth nasceu com a vocação da coroa, ao contrário de outros monarcas. E ela criou uma estratégia performática de governo muito interessante. Ela se casou com a Inglaterra. Ela optou, né, seria complicadíssimo ela escolher um pretendente. E ela vivia sendo molestada e perseguida pelos pretendentes. E ela optou por se casar com a Inglaterra e criar... mas seria complicado, porque o exercício do poder, no caso da Elizabeth, em qualquer casamento que ela fizesse, ficaria complicado, sabe? Os espanhóis, né, tentaram cortejá-la, nobres de famílias inglesas, enfim, era uma lista. E ela foi muito sábia nesse ponto, porque se ela queria ser rainha da Inglaterra como ela foi sábia em adotar essa conduta de se casar com o país. E ela capitalizou muito em cima disso. E uma mulher, durante tanto tempo no poder, a Elizabeth ficou 45 anos no poder,
E a Inglaterra teve a sorte de, durante o governo da Elizabeth, derrotar a maior marinha guerreira, que era a Marinha Espanhola, que foi invadir a Inglaterra em 1588 e se deu mal. Então, durante o reinado da Elizabeth, além de toda essa propaganda do casamento com o país e da dedicação, então, exclusiva dela aos súditos, né? A Elizabeth passeava na rua, ela gostava de se exibir para o povo e ela era muito querida e capitalizava em cima da sua própria imagem e viajava pela Inglaterra no verão, quando eles iam limpar lá os palácios, Greenwich, Whitehall, ela ia para o interior com uma grande comitiva, né? Se fazer ver, e obviamente conhecer o povo, mas sobretudo se fazer conhecida. Essa figura feminina ocupando uma posição de poder tão longeva e tão bem sucedida, isso também é um paradoxo, gente, se você pensar na cultura europeia do século XVI. Então, digamos assim que a Inglaterra, essa Inglaterra shakespeariana, ela se beneficiou de duas incríveis e importantes contradições. Essa contradição de um absolutismo atravessado por costuras políticas do Henrique VIII e essa figura feminina 45 anos no poder. Não é? Porque, olha só, se as mulheres que não valem nada, não servem para nada, né, são capazes de governar um país por tanto tempo, se casar com a Inglaterra, derrotar a armada espanhola. Então, a gente tem que, no mínimo, rever essa visão sobre a mulher. Né? E digamos que os ingleses foram levados a fazer isso, de certa forma. A julgar pelas peças de teatro, se a gente acredita que nas peças de teatro você pode encontrar uma certa representação do feminino, você tem uma coleção de peças em que a mulher é forte, poderosa, inteligente, suprema, incrível, etc. Sobretudo nas comédias, né? As mulheres das comédias são incríveis, em algumas tragédias também. Então, o que possibilita que essa representação do feminino seja feita? Algum tipo de visão que está se dando ali na história. Certo? Estou tentando entender um pouco que Inglaterra é essa, não é? Dos Tudors e depois dos Stuarts, essa Inglaterra em que o Shakespeare viveu. Que condições esse contexto me dá para que a língua atinja níveis tão, tão sofisticados de representação do humano, de situações do humano, tentando entender isso. Então, é um mundo sob grandes impactos cosmológicos, políticos, econômicos, filosóficos. Em todas essas transformações, o que a gente vai ver é que a noção de verdade, de uma verdade única, ela vai sendo solapada, não é? Isso é uma das, um dos movimentos que estão se gerando nessa entrada na modernidade. Cada vez menos você pode trabalhar com uma noção de verdade. E o que poderia dar conta desse mundo que está repleto de transformações e de crise e de paradoxos, como uma mulher tão poderosa governando um país? O que pode dar conta disso? O que tem a maleabilidade e a plasticidade para amalgamar isso? É a linguagem, não é? É a linguagem que entra no moderno como a grande estrela. A grande estrela.
E na linguagem pode tudo, né? Na linguagem tudo pode. Pode o belo ser feio, o feio ser belo, como as bruxas do Macbeth dizem. Pode um monte de coisas. Então, acho que essa, digamos, essa é uma das determinantes ali daquele momento. Dentro da Inglaterra também, como se não bastassem todas essas mudanças, o Shakespeare e sua geração, né, sempre pensando nele num determinado conjunto, eles atravessaram uma mudança de dinastia. Vocês veem ali que Elizabeth morreu em 1603. Está dando para ver? A última monarca de uma dinastia muito poderosa, muito importante. Tudors. Eles são self-made monarchs. Eles se fizeram, né? Sei lá, teve 300 anos de plantagenetas. Aí o Ricardo III foi o último, lembram o rei Corcunda, que acharam agora o esqueleto no estacionamento, vão reenterrar Ricardo III. Ele é o último dessa longa dinastia dos plantagenetas. E ele é derrotado pelo Henrique VII, que é um Tudor. E é uma família assim, meio arrivista, sabe? É um terceiro casamento de um plantageneta que vai gerar os Tudors, mas em função disso, em função da sua própria falta de tradição, eles vão fazer uma propaganda poderosíssima deles próprios e vão conseguir muito prestígio também em função dessa propaganda. Então, com a morte da Elizabeth, a Inglaterra vai atravessar, e não só no ano, quando ela vai ficando velhinha e sem sucessores, já que ela não se casou, né, já começa a rolar um clima muito ansioso. Alguns críticos falam que o Hamlet, por exemplo, que é de 1601, ou seja, de final de vida da Elizabeth, é uma peça que tematiza muito essa angústia da sucessão, esse problema da sucessão, que era um problema local ali, contemporâneo, né, a eles. Mas o fato é que a Inglaterra vai passar por essa outra transição, que é a passagem dos Tudors para os Stuarts, que era uma mudança de dinastia muito temida, porque os Stuarts estão vindo da Escócia, são primos todos, mas a mãe do Jaime I, que é a Maria Stuart, vocês já ouviram falar? Mary Stuart, que Elizabeth mandou matar na... Né? Então, tinha um problema de família já complicado. O cinema fala isso, né? Mas a mãe do Jaime já tinha pleiteado o trono inglês, já tinha sido morta pela Elizabeth, sabe? Então, quem vai suceder Elizabeth é alguém cuja mãe foi morta por ela. Tinha... E os Stuarts tinham tido uma ligação muito forte com a França. A França era católica. Inglaterra já tinha aderido ao protestantismo. Ou seja, a vinda de escoceses para governar a Inglaterra era uma perspectiva muito sombria. Não à toa, essa fase, início do século XVII, é quando Shakespeare vai atingir a maturidade trágica dele. Né? Ele escreve o Hamlet em 1601, e as tragédias depois, Lear, Otelo, Macbeth, Coriolano, Antônio Cleópatra, vão vir todas depois do Jaime I. Mas deu tudo certo com o Jaime, porque ele aceitou a igreja anglicana, não brigou com o parlamento, o filho dele depois é que vai brigar e vai ser decapitado, mas dá tudo, acaba que dá certo a transição, sabe? E o Jaime I é esperto o suficiente para encampar o teatro como uma atividade de prestígio na Inglaterra. Ele percebe que os ingleses amam teatro e ele transforma, por exemplo, a companhia do Shakespeare, que era The Lord Chamberlain's Man, ele transforma em The King's Man.
Então, agora, a companhia do Shakespeare é a companhia dos homens do rei. Não que isso dê mais grana para eles, mas dá mais prestígio, sabe? E a mulher do Jaime, acho que ela se chamava Anne, também é patrona de uma companhia. A filha do Jaime também dá uma, é patrona de uma outra companhia de teatro. Então, o teatro ainda... Shakespeare morre em 1616. Ele tem 13 anos de carreira sob o Jaime. E é um momento muito frutífero da carreira dele. É porque a gente esquece do Jaime, tamanha a importância da Elizabeth, né? A gente fala de teatro elizabetano. O Jaime... Não, isso foi o tempo de governo. É, o tempo de governo. O teatro, na verdade, é um teatro elizabetano jaimesco. É esse teatro do qual a gente está falando. Não é só elizabetano, né? Ele cobre duas dinastias. Agora, vamos falar um pouco do Shakespeare, ele mesmo? Então, essa Inglaterra, então, que está numa Europa transitando, numa Inglaterra transitória, uma mudança de dinastia sob o impacto de várias transformações. E é claro que a língua inglesa, que é a matéria-prima do Shakespeare, vai ter no século XVI um momento de um grande influxo e de um grande florescimento. Eu acho essa estatística muito legal. É de um livro chamado O Mundo é um Palco, do Bill Bryson. Depois eu posso colocar a bibliografia. Uma biografia do Shakespeare, escrita por um jornalista norte-americano com uma linguagem assim, bastante informal, acessível e carregado de estatísticas, aparentemente confiáveis. O livro teve uma recepção boa. Então, esse século XVI todo é um momento de um grande influxo de palavras na língua inglesa, né? E o inglês está entrando no século XVI na sua terceira e última fase, que é o chamado Modern English. Ele já passou pelo inglês antigo dos anglo-saxões, já passou pelo inglês médio, Middle English, lá do Chaucer. Sabe aquele poeta Chaucer, século XIV, escreve em Middle English. Então, esse momento é um momento de consolidação, século XV para o XVI, de consolidação disso que é o inglês moderno. É uma nova onda de influxo lexical. E nas peças do Shakespeare, isso eu acho um espanto, essa estatística, tem-se o registro de primeiro uso de 2.000 palavras. Não se pode dizer que ele cunhou 2.000 palavras, me parece demais. Eu acho que é excessivo, não sei, sem querer menosprezar a capacidade dele. Mas, de qualquer maneira, as peças dele são a primeira circunstância registrada de uso de 2.000 palavras, o que é coisa para caramba se a gente considerar que o nosso vocabulário ativo é de 5.000 palavras, né? Vocabulário passivo é maior, 15 mil. Não é? É, mas acho que é por aí o nosso. Então, o cara, seu primeiro a registrar 2.000 novas palavras é coisa pra caramba. Só no Hamlet existem 600 palavras que eram consideradas novas até então. Depois que eu li isso, eu quero saber quais são essas palavras. Eu não sei, não é? Mas eu gostaria de saber que palavras são essas. Muitas palavras são criadas a partir de um processo de neologismo. Por exemplo, o inglês tem uma coisa muito, às vezes, complicada, que é o fato de uma mesma palavra ser um substantivo, um verbo, né? Love. Love é um substantivo e um verbo. Como substantivo, é um substantivo abstrato ou concreto. My love é o meu amor, a pessoa. Então, essas novas palavras, elas também dizem respeito a isso. Palavras que até então eram verbos, digamos, e que passam a ser usadas como substantivos. Mas aí isso se considera uma nova palavra. Exatamente, exatamente.
Exatamente. Agora, o que acontece com esse prefixo an é maravilhoso. 309 palavras criadas a partir do an. Que é genial, o cara sacou isso. Isso as crianças fazem, não é? As crianças fazem essas operações com prefixos e sufixos. Então, isso é um processo, digamos, que faz parte da aquisição da linguagem. E parece que ele percebeu, William Shakespeare, que esse sufixo era muito produtivo. Então, palavras como unmask, né, desmascarar, unhand, tomar, unlock, untie, unveil, unsex. Lembram da Lady Macbeth invocando os espíritos e pedindo para os espíritos dessexuai me, unsex me here, né? Então essa produtividade do prefixo negativo é um, eu acho que é uma grande contribuição dada pelo Shakespeare, fora várias expressões usadas por ele e que foram incorporadas pela língua como expressões idiomáticas. Por exemplo, o leite da bondade humana. Em inglês, em português não faz sentido, né? Você acha engraçado? No Macbeth, pompa e circunstância, que a gente usa em português, não é? Carne e osso, em inglês é flesh and blood. Ele era um grande frasista. E fora as frases mesmo, os versos, né? Meu reino por um cavalo, algo de podre no reino da Dinamarca, você está falando grego, né? Ser ou não ser. Tem uma, digamos assim, tem um furor lexical. Um furor lexical atravessando essa obra. As estatísticas não mentem. E curioso é que o inglês, como uma língua ainda escrita, é muito desprivilegiada. Eu também adoro essa informação. Que era a língua da escrita, né? Então, isso também dá uma noção para a gente. Se em 1605 você tinha 36 livros em inglês, escritos em inglês, na Bodleian Library, o inglês ainda era uma língua da oralidade. Bom, a ortografia era uma loucura, né? Parece que existem 80 ortografias diferentes para a palavra Shakespeare, por exemplo. Cada um escrevia como queria, era uma ortografia ainda não estabelecida. Então, isso dá muita mobilidade também, não é? Uma língua que ainda não está presa à escrita. Temos que pensar nisso também. Uma língua que ainda é volátil. É uma língua volátil ainda. Nesse século, nessa virada de século XVI para XVII. Então, com esse furor lexical e com essas ferramentas, ele escreveu as 38 peças, os 154 sonetos e os 3 poemas narrativos. O verso do Shakespeare é o pentâmetro iâmbico, dos elisabetanos. Todo mundo sabe que é o pentâmetro iâmbico? Adoro ensinar o pentâmetro iâmbico. Pentâmetro iâmbico. É o seguinte, é parecido com o decassílabo. Na verdade, o pentâmetro iâmbico, que é um tamanho de verso, tá? Se a gente pensar num decassílabo, a gente está falando de um tamanho de verso. A mesma coisa o pentâmetro iâmbico, é um tamanho de verso. E ele começou a ser usado pelos dramaturgos, não é o Shakespeare que começa a usar o pentâmetro iâmbico, mas ele começa a ser usado para os textos de teatro, porque ele é mais ou menos do tamanho de uma frase, assim, é o tamanho que a expiração leva para falar uma frase, sabe? Se eu inspiro e fala uma frase, ela vai ter mais ou menos um tamanho de decassílabo. A busca, quando se fixou esse verso como tamanho padrão, a busca era de uma naturalidade da fala teatral e não de uma artificialidade, sabe? Mas a língua inglesa, ela não é uma língua silábica. Ela é uma língua
pelo menos poeticamente, ela se entende como uma língua de durações. Então, eles contam, não as sílabas, mas eles contam os versos pelos pés. Então, um pé de verso, e aí a gente tem vários tipos de pé, é uma certa unidade, uma certa combinação de versos, de acentos fracos e fortes. É outra lógica diferente da lógica da sílaba, certo? A gente tá dentro de uma língua silábica, então tem que esquecer isso e pensar que a unidade mínima para essa linguagem poética são pequenos conjuntos de sílabas tônicas e fracas. Então, um iambo é isso aqui, papá. É um fraco seguido de um forte. Tá. Isso é um iambo, é um pé. Isso vem lá da poética grega, né? Aí tem o dactílico, o anapéstico, o trocaico, mas o iambo é isso, é papá, né? The book é um iambo, né? Macbeth é um iambo, é um fraco, um acento fraco seguido de um forte. Se eu tenho cinco iambos, né? Se eu tenho ta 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 ta, né? Ta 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 ta, eu tenho um pentâmetro iâmbico, cinco duplinhas fraco forte, né? To be or not to be, that is the question, né? Ta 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 ta. Isso é a base da versificação do teatro elisabetano. É claro que não se pode dizer todos os versos com essa divisão rítmica, seria muito monótono, né? Tudo assim, ta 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 ta, seria muito monótono, mas ao mesmo tempo isso é muito próximo da língua inglesa, que é uma língua muito monossilábica. Se você pega the book is on the table, você tem três e ambos, não é? The book is on the table. Tamanha a proliferação de monossílabos nessa língua. Mas isso era uma base áudio-oral para a construção das peças. E dos sonetos. Os sonetos são todos de pentâmetros iâmbicos. Ou seja, para nossa percepção, todos decassílabos, né? E para as peças, então, o que o Shakespeare fazia? O que os dramaturgos faziam? Esses versos, eles podiam ser usados sem rima, que chama verso branco, que é a grande maioria do texto, é o verso não rimado. O verso podia ser rimado, em dísticos. Tem falas que são inteiras rimadas em dísticos, por exemplo, né? E também havia o uso da prosa. E isso está distribuído de uma determinada maneira em cada peça, mas o fato é que existe um uso muito expressivo. Essa escolha do verso rimado, do verso não rimado e da prosa, ela parece muito pensada para cada peça, sabe? Ela não é gratuita. E, às vezes, isso tem determinado tipo de efeito. Por exemplo, o Ricardo II, que é uma tragédia política, ele é todo em verso, não tem uma linha de prosa. Não é de verso rimado, mas toda em verso, toda em pentâmetros iâmbicos. Vocês vão aprender o que é um pentâmetro iâmbico, né? Vocês poderiam falar junto comigo um pentâmetro iâmbico? Só fazer a batida, que é o papá, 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 papá. De novo. Lembrando que o segundo é o forte, né? Aí lembra do to be or not, to be. That is the quest.
Aí a última sílaba fica suspensazinha no ar. Sabe por que eu estou insistindo nisso? Porque eu já vi umas discussões assim acirradas sobre pentâmetro iâmbico, sabe? E é simples da gente lembrar, né? Se a gente guardar esse sonzinho, é isso a base. Mas eu não sei por que que as pessoas que sabem o que é o pentâmetro iâmbico se acham, ficam muito vaidosas, aí brigam com as outras que não sabem, mas sei. Se vocês souberem o que é pentâmetro iâmbico, já vai ser bem legal, assim. Para escutar, né? Escutar as peças também. Tem muito investimento sonoro nas peças. Então, mas só voltando a esse uso expressivo do verso rimado, não rimado e da prosa, esse uso consciente, e há um exemplo como o do Ricardo II, que é todo em verso, a gente como leitor da peça, ou como espectador, ou como analista da peça, vai ter que se colocar essa questão: que tipo de sentido eu vou atribuir a esse uso do verso, de ponta a ponta nessa peça, né? Uma tragédia de usurpação, de desordem, de briga familiar. O que que essa a presença do verso produz de sentido? Aí, essa é a obra, né? Ele escreveu muito mais comédia do que tragédia e peça histórica. Os sonetos também são uma parte muito legal da obra do Shakespeare, né? Vocês sabem que ele escreveu esses 154 sonetos, e esses sonetos, eles têm supostamente dois endereçados. Eles são dedicados a duas pessoas. A grande parte deles, 126, ou seja, a quase totalidade dos sonetos, é dedicada a um belo rapaz, a um jovem rapaz, cuja identidade provavelmente é a do patrono do Shakespeare, de um nobre chamado Conde de Southampton. Um jovem muito rico, que era provavelmente um mecenas. E o Shakespeare escreve para ele os poemas mais líricos. E aí, quando você se dá conta de que é para um rapaz, é um certo choque epistemológico. Porque a nossa... Não por nada, imagina. É porque... O que o Shakespeare faz é transpor o discurso petrarquiano de idealização da mulher para o homem. Não que não se fizesse verso homoerótico no século XVI e XVII. Havia poetas que faziam explicitamente versos homoeróticos. Mas é que o Shakespeare, transgressoramente, pega a dicção petrarquiana, e o Petrarca escreveu para Laura, e escreve para o Southampton. Isso dá um... É curioso, porque os versos que ele dedica à mulher, os sonetos que são supostamente dedicados à Dark Lady, não sei se vocês já ouviram falar, essa dama morena, que é a destinatária de 27 sonetos, os sonetos para a mulher são muito diferentes. São sonetos de uma paixão erótica, mais malandra e mais mundana. E ela trai ele, ele se sabe traído por ela, mas mesmo assim eles têm uma coisa, sabe? É a desidealização da paixão, o que ele demonstra pela mulher. E ele usa toda a dicção petrarquiana para escrever para esse rapaz. Então, só que ele não nos revela, né? Isso é uma outra... É uma outra coisa curiosa dos sonetos do Shakespeare, porque era prática dos sonetistas revelar quem eram as suas musas. O Petrarca escreveu para Laura, o Philip Sidney, que é um contemporâneo do Shakespeare, escreveu para Estela. E era normal nomear
aquela para quem se escrevia, mas ele não nomeia, ele oculta esses nomes. Então, isso também é um... sonetos. E agora, acho que a gente podia olhar um pouco nas peças, como é que essa linguagem está trabalhando. Essa linguagem que a gente já viu que é o elemento central do teatro, uma linguagem excitada por uma infusão lexical profunda, que tem como seu instrumento o pentâmetro iâmbico, basicamente, além da prosa, né? A serviço de quê que esta linguagem está trabalhando, né? Quais são os usos aos quais a linguagem é submetida nas peças? São vários usos. Já falei que a linguagem é que vai fazer os efeitos sonoros, é ela que vai fazer virar noite, trovejar, ou então amanhecer e o sol brilhar. Tudo vai acontecer na linguagem. Vai fazer as pessoas serem bonitas ou feias, se amarem ou brigarem. Mas digamos que uma das funções que a gente pode destacar é a linguagem caracterizando os personagens, né? Esses personagens que não têm figurino, que pode ser homem, homem que é mulher, né? não tem atrizes. Então, é pela linguagem que a gente vai poder figurar os personagens. Vocês lembram do Frei Lourenço, no Romeu e Julieta? Ele vai ajudar o Romeu e a Julieta, casando os dois. Ele é o confidente do Romeu, né? E é uma figura muito interessante, porque a gente nunca sabe se o Frei Lourenço... Eu não sei se vocês pensaram já sobre isso, mas a gente pode especular que o Frei Lourenço possa estar querendo tirar partido do casamento de Romeu e Julieta em benefício próprio. Vocês já pensaram nisso? Porque imagina, se ele consegue juntar, apaziguar os Capuletos e Montecchios, que brigavam há tantos séculos, ele vai ter um prestígio enorme em Verona. Não é verdade? Por que aquela carta não chega para o Romeu em Mantua? Por que ele mandou o padre, o Frei João, ir por aquela estrada? Por que a notícia... Por que a fofoca chega à Mantua da morte da Julieta, mas a carta do Frei Lourenço não chega? Sabe? Quem é Frei Lourenço? Eu pergunto a vocês, né? Quem é Frei Lourenço? Não sei, tá? O texto com o qual ele se apresenta para a gente é esse. É a primeira vez que vamos ver Frei Lourenço em cena. Ele está sozinho. A gente está no segundo ato da peça, o dia está amanhecendo, ele vai dizer isso no texto, então o sol ainda não despontou completamente, e ele está no jardim, com uma cestinha, colhendo plantas, porque ele faz preparados medicinais, né? Poções, ele domina essa arte da farmacologia vegetal, né? Vai fazer uma poção para a Julieta fingir que está morta, né? E aí, olha a fala do Frei Lourenço. Vocês podem acompanhar comigo? Antes, a tradução da Bárbara, tá? Antes que o olho do céu venha queimar para o dia alegre o orvalho secar, tenho de encher a cesta com os odores que vêm das ervas e do mel das flores. A terra-mãe, de tudo, é também cova. O que ela enterra, o seu ventre renova. E como é vária a prole que aqui veio. Vemos isso quando mamamos no seu seio. Há filhos com virtudes excelentes, são todos bons, mas todos diferentes. É grande e forte a graça que é encontrada na virtude que a planta e erra vedada. Não há nada tão vil. Desculpa, me perdi. Não há nada tão vil no que aqui vem que a terra não lhe dê sequer um bem.
E nem nada é tão bom que, exagerado, não caia em perversão e traia o fado. A virtude é um vício, mal gerida, e o vício, vez por outra, salva a vida. Aí, quer dizer, se o Frei Lourenço está usando essa fala como primeira fala, né? Pensando lá, o que essa fala está transmitindo para a gente como caracterização de personagem? Pensando que é uma fala que pode, além de marcar o amanhecer, ela também serve para isso. Isso quer dizer que daqui a pouco o Romeu vai estar chegando aí, vindo lá do Jardim dos Capuletos, a festa já acabou, Romeu e Julieta já tiveram lá a sua cena no balcão, na madrugada, então tem essa função temporal. Mas esse texto do Frei Lourenço passa que informações sobre ele? Do que ele está falando? Se a gente pudesse... Quem quer falar? Que é? É uma fala ambígua. Exatamente. Né, sobre essa questão da virtude e do vício, né, como é que ele vai... engraçado que eu nunca tinha lido, como é a primeira fala, né, eu acho que quando você ouve a peça, ela fica esquecida lá no início, quer dizer, precisa realmente voltar para poder olhar. Por exemplo, eu não tinha nenhuma dúvida sobre Frei Lourenço, você que colocou agora a pulga atrás da minha orelha, eu não tinha dúvida. Mas agora, com a dúvida... E revendo, né, aparece a questão da ambiguidade. Exatamente. Ele já está dizendo para a gente que não existe nenhum valor absoluto. Né? A virtude é um vício mal gerida. Aquelas plantinhas que ele está colhendo ali, dependendo do tipo de dosagem que ele faça, vão ser veneno ou remédio. Ele está se apresentando para a gente dessa maneira. E, ao mesmo tempo, ele se desculpa e não traz para si, tira de si a culpa, né, do que ele vai fazer. Né? Porque ele tá preparando, vai preparar o veneno e diz, eu não tenho culpa. É assim. Não há nada tão vil que não ganhe um bem, não há nada tão bom que mereça, né, se demais, né, se torna um vício. Né? Exatamente. Né? Ele próprio é um ser ambíguo, ele que sabe tanto da ambivalência de tudo, né? Ele que aparece nesse momento em que a noite está se transformando em dia. Isso acontece muito no Shakespeare também, esse tipo de caracterização, né? Os personagens que aparecem à noite, ou em que momento do dia, a que momento eles são associados. Então, o Frei Lourenço está se mostrando um ser do... borderline, né, um ser liminar. E se essa ambiguidade, se ele conhece tanto essa ambiguidade, por que ele também não seria um ser assim, né, ambíguo, ambivalente? Então, é uma boa... É um exemplo. Um outro exemplo que eu acho legal pra caramba é o Hamlet. A primeira frase, a primeira aparição do Hamlet na peça. Aí é muito econômico, porque o Hamlet tem uma frase que é o momento em que a gente vai escutá-lo pela primeira vez. Então, digamos que a gente está valorizando aqui, né, o que esses personagens dizem e como esse dizer é um se dizer também. Então, a seguinte, o rei, o Cláudio, está fazendo um pronunciamento para a corte da Dinamarca. Aparentemente, é o primeiro pronunciamento oficial do Cláudio. Né? Cláudio que matou o pai do Hamlet, casou com a mãe do Hamlet, tomou a coroa da Dinamarca. Desde o início, muito antes dele encontrar o fantasma, ele está boladérrimo, o Hamlet. A gente fica sabendo disso pelo primeiro solilóquio dele, que é um texto, o primeiro monólogo, que é um texto que ele fala antes de qualquer visita do fantasma e antes de qualquer noção de que esse pai que morreu foi assassinado.
Então, o Hamlet já começa a peça num estado de melancolia ou de perturbação. E o Claudius, numa determinada hora lá do seu pronunciamento, ele se dirige a várias pessoas, uma delas é o Laertes. Então, eu vou ler ali embaixo, o rei já falou pra caramba e o Hamlet é membro dessa audiência que está escutando o rei, tá? No salão do trono da Dinamarca. Aí tem uma hora que o rei se vira para o Laertes e fala: o Laertes, que é o irmão da Ofélia, quer ir para a França, precisa da permissão do Cláudius para ir para a França. E o rei diz: escolhe tua melhor hora, Laertes, o tempo te pertence, e gasta como entenderes as qualidades que tens. Aí se vira para o Hamlet: e agora, caro Hamlet, meu primo e meu filho? Primo é um tratamento que os nobres vão sempre usar entre si, independente de serem primos ou não. Mas é um pronome, quase um pronome de tratamento. Filho, não. Filho, ele tá. O Cláudio está forçando uma barra de chamar o Hamlet de filho. E o Hamlet não gosta dessa abordagem, sabe? E o Hamlet se vira para a plateia, porque ele fala numa parte, e essa é a primeira frase dele na peça, na tradução do Milor: me perfilha como primo, pois não primo como filho. Que é engraçadinho, né? O que ele está fazendo? Ele ficou indignado com o fato do Claudius chamá-lo de son, my son, e ele fez uma piada, o Hamlet, né? O Milor aproveitou bem os termos primo e filho, porque essa piada, esse uso da paronomásia, que é o... a gente chama de jogo de palavra, não, trocadilho, de primo e primo, por exemplo, né, na frase do Hamlet ali: me perfilha como primo, mas não primo como filho. Ele está tirando proveito de duas palavras que são idênticas. O primeiro primo é o cousin, né, e o segundo primo é um verbo. Eu não primo como filho, eu não me destaco como filho. Ele está tirando partido da semelhança aparente de duas coisas que são muito diferentes na essência. Ele está dizendo para o Claudius: olha só, na aparência, você pode me chamar de filho porque você casou com a minha mãe, né? Mas eu não tenho nada de filho seu. Esse trocadilho, me parece que ele expressa essa indignação do Hamlet, mas expressa não com uma agressividade, com uma violência frontal. Pelo contrário, o Hamlet não se dirige ao Claudius, ele se vira para a plateia, ele cria cumplicidade com a gente, porque ele sabe que aquela Dinamarca ali não está boa para ele. E ele se defende daquele ataque de ser chamado de filho por aquele cara que ele detesta. Ele se defende daquele ataque sacudindo a linguagem, brincando com a linguagem, explorando essa capacidade que a linguagem tem de ser pura aparência. E um pouco dizendo para o Claudius: você é pura aparência. Em inglês é muito legal, porque ele vai aproveitar... E aí acho que o Milor mandou bem essas duas palavras aqui, né? Quando Claudius fala para ele: but now my cousin Hamlet and my son, o Hamlet fala assim: a little more than kin and less than kind. Estão vendo essa aproximação de kin e kind? Kin significa parente e kind significa gentil, cordato. Então um trocadilho também, brincando com a semelhança que esconde no fundo uma grande diferença. E aí o Claudius tem uma... continua, né? O Claudius não escutou o que o Hamlet falou, que o Hamlet falou para a plateia, essa brincadeirinha. E olha o que o Claudius fala para o Hamlet, que eu acho genial também, aqui. Está dando para ler essa frase aqui? How is it
that the clouds still hang on you. Falei, que isso? Por que essas nuvens sombrias ainda em teu semblante? Por que você está nesse baixo astral, Hamlet? Ele está perguntando isso. Só que clouds é sonoramente muito parecido com Cláudios, não é? Em português a gente perde isso, né? Mas em inglês, pronuncie-se Claudias ou Claudias, é fonicamente semelhante a Clouds. Então a gente pode supor que o Claudius também está dizendo para o Hamlet, eu sei o que está te perturbando, eu sei por que você não está conseguindo falar olhando para mim, porque eu ainda pairo como uma nuvem sobre a sua cabeça. Você não me entubou ainda, eu ainda estou aqui como um cloud. Então eu acho que aqui, essa primeira frase do Hamlet na peça, né? A little more than kin and less than kind, me parece que tem um efeito caracterizador muito bom de quem vai ser o Hamlet ao longo da peça, né? Esse cara que vai ter na linguagem, afinal de contas, a sua grande arma e uma linguagem irônica, amargamente irônica. E esse rei que já está também percebendo qual é a do rapaz e um certo jogo que eles vão jogar entre os dois, de violência velada até um determinado momento.